deixar maquiado, sabe? Se... Ô, Cristiano, como tá filmando, eu tenho algum desconto? Eu deixei filmar, né? Chega embaixo, aí eu paro, eu trago ele. Muita maneira de esfriar. Eu sou fã. Bom, eu gosto do calor, mas se eu tiver no maiô, ou na beira de uma piscina, ou na beira da praia. Mas aqui, eu adoro o frio. Quer alguma coisa?